Oi pessoal, este é o primeiro vídeo da Semana Kawaii e eu vou mostrar essas ideias para personalizar bloquinhos de anotações e caneta. E também vou mostrar como fazer estes lindos marcadores de página com pompom. Então vamos começar! Eu comprei um bloquinho de anotações com espiral e retirei a espiral dele para fazer a decoração na capa. Prendi dos dois lados com um pregador, só para as folhas não saírem do lugar. Para a decoração de melancia, usei folhas de EVA colorida. Marquei numa folha de EVA rosa o tamanho da capa e depois recortei. Também medi pela capa do bloquinho uma tira de EVA branco e cortei, e depois fiz uma tira um pouco maior num EVA verde, para fazer os detalhes da melancia. E então, colei tudo na capa do bloquinho. Também fiz os detalhes do rostinho e as sementes da melancia em EVA, e depois colei tudo. Usei um lápis para fazer os buraquinhos para passar a espiral do bloquinho, e depois montei novamente o caderninho. Então, eu pintei umas listrinhas verde clara na parte verde da melancia. E pronto! De um jeito super prático, agora eu tenho um lindo bloquinho de anotações com carinha de melancia. E se você está gostando dessas ideias fofinhas, já deixe o seu like! Agora eu vou mostrar como fazer a caneta de cacto. Para fazer a caneta de cacto, vamos precisar de uma carga de caneta como essa que mostro no vídeo. Eu usei esse tipo de carga porque é menor e achei que ficaria mais fácil e bonitinho o cacto. Eu usei massa de biscuit verde claro, modelei como um rolinho, mais ou menos o tamanho da caneta. E depois, com cuidado, fui colocando a caneta por dentro deste rolinho. E então fui modelando e enrolando para envolver toda a carga da caneta e ficar dessa forma. Depois, usei mais dois rolinhos pequenos de biscuit verde para fazer os bracinhos do cacto e colei no cacto. E eu fiz cinco pétalas rosas de biscuit para fazer uma florzinha fofa. Colei uma pétala por cima da outra e depois modelei e colei no cacto. E eu também fiz com biscuit rosa um vasinho como suporte para a caneta. E eu usei a ponta da caneta que desmontei para fazer o encaixe para colocar a caneta cacto. Depois, decorei a borda do vasinho com biscuit amarelo. Desenhei um rostinho bem kawaii e pronto! Uma caneta super fofa de cacto, que é uma ótima ideia para você fazer e presentear alguém que gosta de plantinhas decorativas como esta. E agora eu vou mostrar como fazer os marcadores de página de bichinhos. Vamos precisar de pompons coloridos. Clique no card acima para ver como fazer pompom de um jeito fácil. Eu usei um EVA para fazer os detalhes do bichinho e pintei os olhinhos num EVA branco. Cortei orelhinhas grandes para fazer um coelhinho, depois colei tudo num pompom branco. E então colei neste clips grande para fazer o marca-página. E desta mesma forma, eu fiz esse gatinho roxinho. Esses marcadores de bichinhos feitos de pompom são muito fofos, e dá para fazer vários bichinhos diferentes, é só escolher o seu preferido. Eu adoro fazer coisas com pompom e colocar essas carinhas fofas neles. E vocês, o que acham? Espero que tenham gostado deste primeiro dia de ideias da Semana Kawaii. Comente aqui embaixo se estão gostando. Escreva qual ideia kawaii você mais gostou e quer fazer também. Se gostou do vídeo, deixe seu like, pois isso ajuda muito para o crescimento do canal. Compartilhe o vídeo com seus amigos e se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal e ative o sininho para ser notificado quando tiver vídeo novo. Me segue nas redes sociais para acompanhar minhas artes
E até a próxima, pessoal. Tchau!